Recentemente a motinha fazendo barulho na parte de cima do motor. Eu tinha acabado de fazer tudo, acabado de arrumar tudo. E tava fazendo barulho e aí já penso, caramba, deve ser a biela agora que eu não mexi. Mas não, olha o probleminha aqui dentro aqui, ó. Tá fazendo esse barulhinho aí, ó. Ó, tá com muita folga. Ó. Aí vai fazendo, vai aumentando. Aqui é normal, mas aí tá com pouca pressão, tá vendo? A mola tá zoada. Aí fica fazendo essa folguinha aí, ó. Olha, nessa aí que os mecânicos abrem o motor todo. Não descobre nada. Olhei aqui, a corrente tá boa, tá com folguinha básica. É só essa pecinha aqui, ó. Isso é bom da Yamaha demais, mas só que nesse quesito aí, ó, tá dando problema já. Esse tem que ficar altão andando.